Mudando de assunto, o Ministério da Saúde divulgou hoje que o Brasil tem 9 casos suspeitos de coronavírus em 6 estados. Aqui em Goiás, apesar de não existir caso suspeito, a Secretaria da Saúde elaborou um plano para se preparar caso o vírus chegue no nosso estado. Em Goiás, não há casos suspeitos de coronavírus. Mesmo assim, a Secretaria Estadual de Saúde decidiu criar um plano de prevenção que será baseado em 3 pilares: vigilância epidemiológica, assistência e comunicação. O plano é parecido com o de combate ao H1N1 implantado em 2009. A partir do momento que eu tenho a definição de caso suspeito, a gente repassa aos profissionais de saúde para que todos eles saibam, para a população também, e passa a informação de que no atendimento de qualquer caso suspeito, o profissional de saúde ele tem a obrigação de comunicar imediatamente a vigilância epidemiológica. A gente tem também um componente de assistência que é muito importante, que é preparar a rede para atender possíveis casos, seja dentro do estado, seja também junto aos municípios. Os municípios também precisam se preparar. Temos também um componente de comunicação. É importante as pessoas saberem a notícia real, a notícia verdadeira, né? E nós estamos trabalhando de uma forma muito transparente e que as pessoas tenham muito cuidado com as notícias falsas. Essas ações de prevenção ocorrem porque no Brasil há 9 casos suspeitos de coronavírus. Na China, onde o vírus foi descoberto, já são mais de 4 mil registros e o número de mortes já passa de 100. Os sintomas da doença são parecidos com os da H1N1. Pessoas que apresentem febre, tosse, dificuldade para respirar e que obrigatoriamente estiveram na China nos últimos 14 dias ou entraram em contato com algum caso suspeito ou confirmado nos últimos 14 dias. Sem casos confirmados no Brasil, a opinião dos goianos se divide sobre a preocupação com a doença. Eu tenho acompanhado pela televisão, né? Eu não tenho medo, não. Eu sei que dá para ver que parece que as autoridades estão um pouco preocupadas também, né? Se tem alguém de fora que está chegando com... Estava lá precisado de lá, né, que tem o vírus. Então, por enquanto, estou tranquilo ainda, né? O objetivo é isso aí mesmo, hein? Para fugir, não tem jeito, não. Fiquei preocupado, porque até antes de ontem eu ouvi dizer que ainda não tinha no Brasil, né? Só que agora diz que já tem, eu estou preocupada. Principalmente a gente tem muita criança, a gente está muito preocupado. Locais fechados, pelo menos, quando alguém espirra ou alguém toma uma atitude assim... Eu prefiro ficar fora, em ar livre, ou mesmo levar uma máscara para em locais assim fechados.